a revista 100% Motor está aqui na 21ª Expo Transportes, aqui de São Bernardo do Campo. Estamos aqui com o nosso amigo Diogo Caldeira, que é gerente de negócios de caminhões do Grupo Scania, trazendo uma nova linha de caminhões. Como é que está o mercado, Diogo? João, boa noite. Para nós da Scania é um momento muito interessante para a marca. Nós estamos com uma linha nova de produtos, a nova geração de caminhões da Scania, mas o caminhão é apenas uma peça em todas as soluções que a gente pode proporcionar de economia. Então nós temos o caminhão mais econômico do mercado, reconhecido pelos clientes. Nós temos plano de manutenção flexível, que é uma novidade no mercado, que de forma grosseira é o caminhão que vai falar quando que ele tem que parar e o que ele tem que fazer. O nosso caminhão, ele é conectado, então é informações em tempo reais, mandando para a fábrica e para os nossos clientes sobre o desempenho e detalhes do caminhão. Então, o caminhão mais econômico, através da conectividade, planos de manutenção flexível e treinamentos também para os motoristas, nós conseguimos aí proporcionar essa economia que a gente vem entregando no mercado de até 12%. Então, a Scania, de algum tempo, deixou de ser apenas uma montadora de caminhões e passou a ser uma provedora de solução em transporte para os nossos clientes. A Scania está em São Bernardo desde os anos 60. E tinha lá o Espingardinha, lá em 1957, depois o Jacaré, depois chegou lá as Bicudas 112, 113, e agora voltou os caras chata, né? Diz pra mim, qual é o leque de caminhões, de tipos de caminhões que a Scania oferece para o mercado? Os caminhões da Scania são especificados no conceito de TMA, que é Tailor Made for Application, que significa isso, feito sob medida para cada aplicação. Então, quando a gente fala do melhor veículo para o transportador e para o motorista, a gente pensa sempre nos dois lados, tanto no consumo de combustível mais adequado para a operação, quanto no conforto do motorista. Então, os nossos caminhões, você tem uma ideia, eles saem todos automatizados, suspensão a ar, tá vendo esse exemplo aqui, teto alto, é a cabine S nossa, que é a mais alta do mercado. Ela, para vocês terem uma ideia, a parte interna da cabine, ela tem piso plano, então ela proporciona o maior conforto para o motorista. Então nós temos uma gama de opções e opcionais que o motorista com certeza vai ter um melhor conforto, vai ter um dia de trabalho mais adequado aí. E para o segmento da logística de entrega de veículos, os nossos conhecidos cegonheiros, o que a Scania está trazendo aqui para... A grande aposta da Scania para o segmento da cegonha, nós temos duas opções. Nosso motor de 360 cavalos, 9 litros. Esses motores são todos XPI, de injeção de alta pressão, uma tecnologia patenteada da Scania. Então é um motor que a gente entende que é o melhor custo-benefício quando a gente fala para o segmento da cegonha. Temos também a opção do motor 410 cavalos, 13 litros, que esse sim já é um motor mais consolidado, a potência mais consolidada, que para o segmento da cegonha a gente entende que também é o veículo ideal. Então nós temos a cabine G, nós temos a cabine B, nós temos a cabine G, teto baixo também, para a gente mostrar para o segmento da cegonha todo o nosso portfólio, o que ele entende que melhor vai se adequar para a operação dele. E trouxemos também esse veículo aqui, que é uma grande máquina, que é o nosso S500, que é uma maior nave. Essa cabine, para vocês terem uma ideia, ela tem uma medida, uma altura de 3,86 metros. Quando a gente coloca o defletor de ar, fica mais ou menos 4,15 metros. É o limite das pontes aí do Brasil. Exatamente. O nosso grande diferencial nessa cabine é que ela possui o piso plano, onde a gente proporciona uma maior ergonomia e conforto para os motoristas. Então é a Scania pensando também no conforto dos nossos motoristas. É a Scania, que já foi Scania Vabis, que já foi Scania do Brasil e que hoje é a Scania que está aqui na 21ª Expo Transportes, aqui no Pavilhão Veracruz. É a revista e o site do 100% Motor, aqui com a Scania.